Olá, meus amigos do a Cidade On, tudo bem? Estamos de volta. Que alegria estar de volta com vocês aqui. E para falar do derby de número 200, a vitória do Guarani, 1 a 0 sobre a Ponte Preta, na partida disputada sábado à noite no Brinco de Ouro. E foi um Guarani diferente sobre todos os aspectos em relação aos derbys anteriores, especialmente a questão emocional, a questão mental. Foi um time que desta vez entendeu. O significado da partida, o tamanho da rivalidade, uma das maiores de todo o Brasil e seguramente eh, do interior de São Paulo, a mais forte, a mais vibrante. O Guarani foi um time guerreiro, valente, que muito focado do ponto de vista mental, também teve uma execução técnica e também tática muito convincente, por isso foi merecedor da vitória gol do Regis. A Ponte Preta, ao contrário, foi uma equipe que tecnicamente abaixo, também não conseguiu se superar do ponto de vista emocional. Até em alguns momentos foi uma equipe apática no campo de jogo. Resultado, a vitória merecida do Guarani por 1 a 0 indiscutivelmente. Na sequência, a ponte joga em casa, ainda buscando a recuperação, está na última colocação do campeonato, pega o operário nesta terça-feira no Moisés Ducarelli, enquanto o Guarani vai a Belém enfrentar o Remo, muito motivado depois de vencer a Macaca no derby de número 200. Um grande abraço!